De volta com o Vale Urgente. Eu tenho na linha já para falar comigo nosso colaborador Pari Zanini, direto de Lorena, e é ele que colabora conosco aqui, trazendo as informações, nos ajudando com o que acontece na região do Vale Histórico. Pari, boa tarde. Boa tarde, Tony. Então, Tony, dois homens armados de revólver invadiram uma lotérica no centro de Cunha, renderam funcionários mediante ameaça e levaram todo o dinheiro do caixa, quantia que não foi revelada. Após fugiram em uma moto, houve acompanhamento por parte da polícia militar. Os suspeitos ainda efetuaram disparos de arma de fogo para o alto, mas conseguiram fugir para a zona rural. Aqui na cidade de Lorena, Tony, dois homens armados de pistola abordaram um casal que estava em uma moto na rua Armênio Gomes, no Parque das Rodovias, e mediante ameaça, obrigaram o casal a entregar a moto. Após fugir com a moto e o capacete do casal, sentido Dutra, e ninguém foi preso. E são suspeitos, Tony, esse pessoal armado de pistola, de praticar vários assaltos ali na região. Na cidade de Cachoeira Paulista, a polícia militar em patrulhamento pelo bairro São João deparou com um adolescente em atitude suspeita, que ao avistar a polícia tentou fuga, mas foi abordado. Foi constatado que ele era fugitivo da Fundação Casa de Lorena. E ele foi capturado e levado para a Fundação Casa. Mais um que foi apreendido pela Polícia Militar, Tony. Obrigado, Pardi, pela sua participação aqui. Eu estive em Caraguatatuba para conhecer o Centro Odontológico do Povo daquela região, do Litoral Norte, que atende a região do litoral. E é um centro, uma estrutura impressionante. São José tem a mesma estrutura. Preste atenção o que nós vimos lá e o que eu vou mostrar para você. Hoje você vai conhecer o Centro Odontológico do Povo de Caraguatatuba. Excelência em tratamento odontológico. O Centro Odontológico do Povo é referência em todo o Brasil. E o Dr. Paulo Godoy, que é representante aqui do COP, é quem vai explicar pra gente. São 12 salas aqui em Caraguá? Isso, Tony. São 12 consultórios, né? Contando também com uma sala de raio-x, uma sala de asepsia, uma sala de esterilização e mais um laboratório de prótese. São mais de 20 funcionários trabalhando para melhor atender os clientes do COP, o Centro Odontológico do Povo de Caraguatatuba. Todos os equipamentos são esterilizados para garantir a segurança do seu tratamento. O diferencial do COP é que não há necessidade de marcar consulta. Isso mesmo, Tony. O paciente não tem necessidade de estar marcando a consulta. Ele chegando ao nosso consultório, ele já é atendido imediatamente. Para que você possa melhorar a sua autoestima, Centro Odontológico do Povo, referência em todo o Brasil. A gente veio e eu comecei a fazer o tratamento de aparelho e eu acho muito bom, eu recomendo. Estamos aqui esperando você para o melhor tratamento. Se você ainda não conhece o Centro Odontológico do Povo, está aí. A apresentação feita, tenho certeza que você vai recuperar o seu sorriso e também a autoestima. Tony Blade. Em parceria com a Polícia Civil, Polícia Militar, eu tenho certeza que parte dos crimes praticados na nossa região vão diminuir. Porque a Polícia Civil e a Polícia Militar se uniram para fazer blitz, para tirar de circulação esses indivíduos que pregam, né, o mal, que vendem drogas e incentivam as crianças, principalmente nas portas das escolas, a usarem a maconha, o crack e também a cocaína. Em Aparecida, mais de 200 quilos dessa maldita droga foram incinerados. Isso foi ontem pela manhã e foi incinerado pela Polícia Civil, a DIZE de Aparecida. Piquete e Potim também teve participação aí. A droga foi queimada em uma fábrica de embalagens de Aparecida. Todos os entorpecentes, entre eles maconha, cocaína, crack também, haviam sido apreendidos durante ocorrências na região. E eu já tive a oportunidade de acompanhar vários, né? Várias incinerações. E é um forno ali a não sei quantos graus. Quantos graus, Ana Lígia? Hein? Para poder incinerar isso daí? 5 mil graus? Isso aí derrete até o... Hein? É para derreter ferro, né? Então tá. Derreteu tudo, foi tudo para a atmosfera, né? Esse vai deixar quem estiver passando lá por cima, fica tudo zen, né? Mas tirou de circulação, é isso é que faz a diferença. Perseguição em Caraguatatuba. Dois bandidos, um deles adolescente, assaltaram um advogado. Isso foi ontem no bairro Jardim, Califórnia.
Eles levaram a caminhonete, celular e documentos também da vítima. Na fuga, ainda atiraram 3 vezes contra o advogado, mesmo ele não ter tido reagido. Não houve nenhuma reação por parte dele, mas atiraram contra ele. Né? Ou esses indivíduos aí, ó, cara de pau, agora viram santos, né? Um dos tiros acabou atingindo de raspão o pescoço. Os criminosos foram presos hoje cedo em São Sebastião, depois de uma perseguição e que teve até uma colisão aí, né, com o carro. Os ratos, como diz a Ana Lígia, ainda tentaram escapar, tentaram fugir a pé pelo mato. A polícia fez uma campana, isso é o trabalho de inteligência, viu, reservado da polícia, e conseguiram fazer a prisão. Os dois, né, um em cada... em cada ponto de ônibus diferente. Cana para esses caras. O adulto capturado havia sido beneficiado pela famosa saidinha temporária do Dia das Crianças. Tem aí a foto dos dois ainda? Volta aí de costas esses caras. Olha só. Viram anjos agora. Depois de preso, na hora de... é roubar, de extorquir, de mentir. O sujeito é o rei da cocada, né? Agora vira santo, começa a chorar. Não fui eu, não vira... fui eu, juro. Não viram, viram eu, não franguinhos, fui eu, juro. Né? Essa é a grande verdade. A Câmara Municipal de Jacareí aprovou nesta semana um projeto de lei que proíbe a lavagem de calçadas com água potável fornecido pelo SAI. Lá é SAI, né? Serviço de Água e Esgoto. Bom, a proposta feita pelo vereador Edinho Guedes, do PMDB, ainda deve passar pela sanção do Executivo. O prefeito ainda deve sancionar essa lei, né? Mas a gente ainda sabe como vai ser fiscalizado, ou não sabe, né, como vai ser fiscalizado, qual a pena para isso, porque nesse país acontece o seguinte: se cria uma lei. Agora, quem vai fiscalizar e como vai ser punido, né, o infrator, é aí que vem a pergunta que ninguém sabe responder. Mas a proposta parece vir aí de encontro à necessidade de poupar, de reduzir e de economizar água, porque ainda estamos em crise. A crise hídrica está aí. Né? Enquanto, sabe, quando estoura um cano, Sabesp fica quase... tem 48 horas para fechar o vazamento. Crise só para nós. Lei só para nós. Mas para quem, a companhia que cuida disso, não tem nenhuma multa para isso, né? Chama o intervalo aí.